بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Respeitados irmãos, vamos hoje, inshallah ta'ala, refletir em relação a vida do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e a importância de nós, os crentes, tomarmos a esta grande personalidade como um exemplo para as nossas vidas. Começando, e o nosso ponto de partida seria o versículo aonde Allah subhanahu wa ta'ala diz para nós: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. Allah nos diz no Coran, traduzindo esta aia: na verdade, vós tendes no mensageiro de Allah um modelo, um exemplo. Este modelo e exemplo servirá para quem? Allah também diz: liman kana yarjullah, para essas pessoas que têm convicção no encontro com Allah subhanahu wa ta'ala. Em outras palavras, aquelas pessoas que não têm convicção no encontro com Allah, não têm convicção no qiyama, não têm convicção, não têm crença nesta realidade, eles não vão ter o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam como seu modelo, como um exemplo a seguir nas suas vidas. E partindo também do pressuposto de um ayat que Allah subhanahu wa ta'ala também nos ensina no sagrado Al-Quran, onde ele diz: Qul, diga, ó Muhammad, para o seu povo, para os seus seguidores: In kuntum tuhibbun Allah, se vós, na verdade, amais a Allah, como vós dizeis que temos amor por Allah, temos crença em Allah, Allah é nosso Criador, Allah é nosso sustentador, se vós, de verdade, tendes crença em Allah, fattabi'uni, então sigam o meu caminho. Caminho de quem? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni, sigam o meu caminho. Para esse encontro com Allah, o caminho é aquele que eu vos estou a orientar, vos estou a ensinar. Yuhbibkumullah. E o resultado disso qual é que vai ser? Allah vai vos amar. Allah vai vos amar não porque vocês dizem que vocês têm amor por Allah, mas Allah vai vos amar porque vocês implementam a orientação trazida por Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e esse aqui é o caminho que vos fará chegar ou trará como resultado o amor de Allah para convosco. Yuhbibkumullah, Allah vai vos amar, Allah vai gostar de vocês. E se Allah gostar de vocês, de certeza que vai vos dar o bem-estar, a tranquilidade, a paz e tudo isso. Wayaghfir lakum dhunubakum, não só se vocês seguirem as pegadas e os passos de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah perdoará os vossos pecados. Wallahu ghafurur rahim, pois Allah é perdoador, Allah é misericordioso. Meus caros irmãos, partindo do pressuposto destes dois ayats, como princípio para a nossa conversa, e já o dissemos, que é, portanto, o tomar o profeta de Allah como modelo para nós, para as nossas vidas, e a importância que isso tem. É importante, meus caros irmãos, que digamos, e não é novidade para ninguém, que nós, os seres humanos, todos nós, Allah colocou nos nossos instintos. É um instinto humano nós aprendermos através da imitação. Qualquer bebê recém-nascido, para ela começar a falar, ela imita aquilo que ela ouve dos pais. Qualquer bebê recém-nascido, nós ensinamos a ela através de gestos. Fazemos o tatá, fazemos ela isto, aquilo, rimos, sorrimos. Todos estes gestos e movimentos que nós fazemos, a criança tende a imitar. Porque Allah colocou nos instintos dos humanos esta tendência de imitação.
Ora, se a tendência de imitação está no nosso instinto, é importante que Allah coloque para nós modelos, exemplos que nós possamos imitar, portanto, em todo o percurso das nossas vidas. E é por isso que Allah subhanahu wa ta'ala orientou o seu profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, porque o instinto de imitação, o facto de ser necessário nós tomarmos outras pessoas como modelo, é algo muito importante. Dissemos, instintivamente, é natural, não é nada de estranho, mas na Sharia, naquilo que é ensinamento de Allah subhanahu wa ta'ala, também encontramos isto. Por isso é que Allah subhanahu wa ta'ala diz para nós no Coran, e atenção, tudo quanto nós falamos do nosso dino, temos que ter como base o sagrado Al-Quran. Temos que ter como base os ditos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sustentar, para suportar qualquer que seja a nossa declaração, qualquer que seja o nosso pronunciamento. Dizia, Allah nos diz, para mostrar ainda a importância da imitação das boas pessoas, das boas causas, dos bons exemplos. Allah fala dos profetas. وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ. E depois diz, وَمُوسَى وَهَارُونَ وَيَحْيَى وَعِيسَى. Fala no capítulo do Surat Al-An'am, faz menção de vários profetas, Arão, Moisés, وَسُلَيْمَان, وَدَاوُد, وَأَيُّوب, وَيُوسُف, وَمُوسَى وَهَارُون. Todos estes profetas, Allah faz menção deles, no Sagrado Al-Quran, e quando termina este capítulo da menção dos profetas, Allah diz para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e diz para nós indiretamente: "Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi." Essas pessoas, esses profetas de quem nós fizemos referência. Essas profetas de quem nós fizemos referência. "Ulaika alladhina hada Allah." E são essas pessoas que Allah orientou elas para o caminho da salvação. Ora, Allah, fabihudahum iqtadi. Oh Muhammad, siga o caminho deles, siga o percurso que eles seguiram, imite a eles na sua convivência, na sua forma de ser, na sua forma de estar, enfim, em todos estes capítulos. Allah está a dizer, ulaika alladhina hadallah. Allah guiou esses profetas. E já há provas claras de que eles foram pessoas exemplares em todos os capítulos. Fabihudahu muqtadi. Então, tome as pegadas dessas pessoas. Siga a essas pessoas. Noutro versículo, ainda para consubstanciar esta questão de nós imitarmos os bons exemplos, as boas práticas feitas pelas pessoas de bem. Allah subhanahu wa ta'ala diz para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Fasbir kama sabara ulul azm min ar-rusul." Oh Muhammad, tenha paciência. Como pacientaram os grandes profetas que te antecederam? Ibrahim, Musa, Isa, Daud, estes profetas que te antecederam também tiveram adversidades. Também passaram por sofrimentos vários, passaram por momentos de dificuldades. Tu não és o único, oh Muhammad. Tu também vais passar por dificuldades. Ora, se tu vais passar por dificuldades, faça aquilo que os outros também fizeram. O que é que eles fizeram? Fasbir kama sabara. Tenha paciência como pacientaram aqueles homens. Tome aqueles homens como exemplo, como modelo. Ora, meus caros irmãos, dizia e continuo a bater na mesma tecla, temos que ter alguém como modelo. Se nós não tomarmos o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam como modelo a quem nós vamos imitar no nosso falar, no nosso comportamento, nas nossas atitudes, então vamos tomar qualquer outra pessoa como modelo. Não tem como. Esta é uma característica, esta é uma coisa que vem no instinto humano. A tendência do ser humano é imitar. É olhar para o que está ao seu lado e tentar ver. Ou, aquele hoje fez um punk, então eu também vou fazer um punk. Não é?
Às vezes nós imitamos o quê? Se nós não imitamos o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vamos imitar um jogador de futebol. Não é assim? Vamos usar um fato de treino como ele veste, uma camiseta como ele veste. Vamos tentar andar como ele anda. Vamos tentar jogar como ele joga. Não é assim? Portanto, a pessoa imita a quem ele toma como referência. O outro, você vai ver, gosta de músicos e de artistas. Então ele vê o Michael Jackson, põe calça até aqui, põe não sei casaco como, ele também vai usar igualzinho, mal que está a andar para cima, para baixo, e depois quando começa a dançar também dança igualzinho. A tendência das pessoas é imitarem aqueles a quem eles tomam como referência. Allah está a dizer para nós, tomem vocês, crentes muçulmanos, como vossa referência, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. É isto que Allah está a dizer, está a nos ensinar. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vós tendes no mensageiro de Allah um exemplo, um modelo exemplar em quem vocês devem o quê? Imitar todos os passos da vossa vida, todos os momentos da nossa vida, por aí em diante. Alguns companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no seu tempo, vejam só, foram ter com as suas esposas. Queremos saber qual é a ação do profeta dentro da sua casa. Como é que ele se comporta? Na mesquita nós vemos a ele. Entra na mesquita, faz salat, sai no mercado, a gente vê o que é que ele faz, o que é que ele diz. Mas dentro de casa, o que é que ele faz? Então as esposas explicaram, não, ele faz assim, dorme tantas horas, acorda tantas horas, jejua esse dia, não jejua aquele dia, assim por diante. Então aqueles três companheiros do profeta, levados pela emoção da juventude, levados pela força e pelo jazba, chama-se jazba da juventude, o que é que disseram? Um fez um juramento. Se o profeta algumas horas da noite dorme, outras ele acorda para fazer ibada, quem sou eu? Se o profeta tem garantia do perdão do pecado, eu não tenho nenhuma garantia. Eu vou ficar toda a noite a fazer ibada. O outro diz que não. Epá, eu, essa coisa de casar e tal, epá, depois casa, depois tem que dar tempo à mulher, depois são filhos, perde-se muito tempo nisso. Deixa lá, eu não vou casar, eu vou dedicar uma vida toda sentando no masjid, tasbih, Allahu Akbar, Allahu Akbar, isso, fazer tal, tal, não vou, pronto, não quero chatice, acabou. O outro vem e diz que, olha, o profeta jejua um dia, no outro dia não jejua, epá, eu vou jejuar todos os dias, não vou deixar nenhum dia do ano sem jejuar. Esta conversa chegou aos ouvidos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chamou os jovens, é verdade que vocês disseram assim, assim, assim. Sim, ya Rasulallah, tu que és a pessoa mais próxima de Allah, tu que és a pessoa mais temente a Allah, tu tens tanto esforço durante a noite, do jejum, disto, mais aquilo. Quem somos nós? Nós temos que fazer mais do que tu. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, olha, eu tenho mais temor de Allah, tenho mais temor de Allah do que vocês. No entanto, a minha forma de praticar ibadat é esta. Algumas vezes faço, outras vezes não faço. Uma vez durmo para descansar o meu corpo, outra vez faço o salat. Um dia jejuo, outro dia não jejuo, e assim por diante. Eu caso, tenho mulheres, tenho que conviver com mulheres, com filhos, com netos, tudo isso. E ele diz uma coisa: فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي. Aquela pessoa que não tomar esta forma de viver ou de ver as coisas, então não pertence ao meu ummat. Essa pessoa que pensar que eu vou ser mais do que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Se o profeta, por exemplo, fazia um terço da noite e eu tenho que fazer toda a noite, porque eu quero ser mais do que o profeta. Então você quer ser mais do que o profeta? Como? É possível? Não é possível. O profeta jejua alguns dias, deixa de jejuar noutros dias. Você, não, eu vou jejuar todos os dias. É possível? Não é possível. Por isso, meus caros irmãos, aqui está um ensinamento muito importante. Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Aquela pessoa que abandonar o meu sunnat, aquela pessoa que quiser viver em desconformidade com o meu sunnat, esse não pertence a mim. E há aqui, meus caros irmãos, muitos aspectos sobre os quais nós podemos fazer reflexão do nosso dia-a-dia. Nosso dia-a-dia. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: comam com a mão direita,
Porque a mão esquerda, quem come com a mão esquerda é o Shaitan, não coma com a mão esquerda. Então nós aparecemos e vem alguém do Ocidente, diz que não, civilização não é isso, civilização não é comer com a mão direita, é comer com a mão esquerda. Então você pega o garfo com a mão esquerda, hein, e a faca vai ficar na mão direita, então você vai comendo com a mão esquerda. Porque comer com a mão direita significa o quê? Significa atraso. Na visão do ocidental, e o ocidental inculca isto em nós. E nós ficamos com vergonha quando vamos para o restaurante. Epa, vai ficar mal eu comer com isto trocado, pá. Senão vão pensar que eu sou um, como é que se diz isto, um atrasado. Vão pensar isto. Então nós começamos a ficar com o quê? Com complexos de inferioridade, quando nós queremos praticar o sunnat do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, começamos a ficar com complexos de inferioridade. Quando isto começar a acontecer, meus caros irmãos, então fiquemos alertas. Aquilo que Allah está nos a dizer no Al-Quran: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَةِ. Vós tendes no mensageiro de Allah um modelo, um exemplo. E esse modelo, esse exemplo vai ser quem? Vai servir para quem? Para aqueles que têm crença, têm convicção de que vão se encontrar com Allah, têm convicção no acontecimento do dia do Qiyamah. Aqueles que não têm essa convicção, esses sim vão abandonar o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam como modelo, como exemplo, como professor. Aquele que nos ensinou como viver em todos os momentos. Ele próprio diz: Innama bu'ithtu mu'alliman. Eu fui enviado como um professor. O professor é aquele a quem nós tomamos como referência e nós tentamos ser como ele, exemplo. O profeta próprio diz: Innama bu'ithtu li'utammima makarim al-akhlaq. Eu fui enviado para vir completar e aperfeiçoar o bom exemplo, o bom caráter. Onde é que está em nós hoje o bom exemplo e o bom caráter? Esse que o profeta exerceu durante a sua vida. Onde é que está hoje em nós aquela boa forma de falar, aquele bom trato do profeta, aquela simpatia do profeta, aquele riso do profeta? Onde é que está em nós hoje aquele andar meigo do profeta sallallahu alaihi wasallam, aquele bom tratamento dos seus filhos, netos? Onde é que está hoje em nós isso tudo? Queremos exemplos da vida do profeta? Sim, há vários. Recordem-se da passagem do Aqra ibn Habis, um homem líder da sua tribo, da zona do Bani Tamim, atual zona do Riad e aquelas bandas todas da Arábia. Homem líder, ouve falar do advento do Muhammad, que há um homem chamado Muhammad que está aí a conquistar as tribos, que está aí a fazer. Esta fama começa a se espalhar pela Arábia toda, pelas tribos todas, e o homem diz que eu sou líder, tenho que conhecer este homem. Quem é? O que é que traz? Qual é a mensagem que ele traz? O homem vai, quando chega a Medina, dizem que não, o profeta está no Masjid. Quando chega no Masjid, olha para todos os cantos para ver quem é o líder e não encontra nada que se pareça com o líder. Por quê? Porque o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam estava sentado num cantinho a brincar com dois bebés, duas crianças, por sinais, dois netos seus, Al-Hassan e Al-Hussein, radiyallahu anhuma. A brincar com estas crianças, a beijar uma, a beijar outras, a saltarem aqui, a saltarem acolá, a correrem para cima e para baixo. Este homem não pode ser líder. Este homem não pode ser profeta, não pode. Na visão de quem? Deste grande líder do norte, não é? Das zonas do Banu Tamim, Aqra ibn Habis. O homem pergunta: mas então, quem é o Muhammad aqui entre vocês? Não, o Muhammad é aquele senhor que está sentado ali com aquelas duas crianças. Aumenta a sua indignação. O homem aproxima-se. Tu é que és o Muhammad? Sim, sou eu, Muhammad. A primeira observação que ele faz: diz, olha, eu tenho 10 filhos. Eu tenho 10 filhos. Nunca sentei com os meus filhos, cara, beijar aqui, beijar. Ma qabbaltu minhum ahada. Nunca beijei nenhum deles. Eu sou líder, sou chefe. Essa coisa de brincar com criança é para as senhoras lá em casa. Não é para chefes. Essa era a visão que eles tinham.
Então vejam só o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o tratamento que ele tinha, a brincadeira que ele fazia com os seus netos, até o ponto das pessoas confundirem que não, você não pode ser líder por causa disso. Mas isso era o quê? Isso era o coração suave que o profeta sallallahu alaihi wasallam tinha. Não tinha dureza no coração. Brincar com crianças é o sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoje, quem de nós tem tempo para brincar com crianças? Mas já não temos mais tempo para brincar com crianças. Estou ocupado, business aqui, ali, quando chega ao fim do dia, já estamos todos cansados, vamos dormir. Brincar com crianças, sair a jogar a bola com crianças, não sei o quê, não faz parte do nosso, não faz parte da nossa agenda. Ora, o homem, não é possível, você, um líder de que tanto estamos a ouvir falar, como é que você está aí na brincadeira, está a perder tempo, líderes não é para ficar aí com crianças a brincar. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse uma coisa para ele, e esta lição que ficou para este homem, fica para nós também, até o dia do Qiyamah. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz para ele: Man la yarham, la yurham. Quem não tem compaixão, Allah também não se compadece com ele. Quem não tem compaixão, Allah também não vai ter compaixão consigo. Quem não tem compaixão com as crianças, Allah não vai ter compaixão consigo. Quem não tem compaixão com as pessoas, Allah também não terá compaixão com ela. E assim, esta lição serviu para aquele momento e serviu para as crianças, mas não só, serve também como uma lição geral para todos nós e para todas as situações, a questão da compaixão. Este é o modelo que nós temos no profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. É este Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meus caros irmãos, que é um modelo, um exemplo que nos ensina que para nós sermos modelos e exemplos para as outras pessoas, nós temos que ser primeiro nós próprios o modelo. Não vamos exigir que as pessoas façam algo nós, que nós as orientamos para fazer quando nós próprios não as fazemos. Quando nós não somos bom exemplo. Quando nós próprios não somos bom exemplo, contrariamos aquilo que nós próprios dissemos. Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam foi para Mecca, para a conquista de Mecca, e foi impedido pelo Quraysh em Hudaybia. Foi impedido pelo Quraysh em Hudaybia de entrar para onde? Para Haram. O homem vinha vestido de ihram, os seus companheiros todos de ihram. Queremos entrar para Mecca. Todos vinham acompanhados dos seus animais para fazerem o Qurban em Mecca e tudo isso. E o Quraysh vem e trava e diz: não, vocês não podem entrar aqui. Estavam em estado de guerra, estavam num conflito que era um conflito latente. Mas o profeta diz: não, isto é uma ação religiosa, nós só queremos fazer umra e sair e acabou. Não, não podem. Nós temos conflito convosco, estamos em guerra convosco, não podemos. Nós já vos combatemos em Badr, combatemos em Uhud, combatemos em Ahzab, já viemos aí para vos matar e aniquilar. Como é que você de repente vem e quer entrar na nossa terra? Sob este argumento religioso, não aceitamos. E o Quraysh fez o fincapé e o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: está bem, vamos fazer um acordo. Nós não entramos neste ano e, no entanto, vamos fazer um acordo. Escreveram lá um acordo entre os muçulmanos e o Quraysh e o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: vamos voltar, pronto. Isso pesou na mente dos sahabas. Ya Rasulallah, se for necessário pegarem espadas, combater esta gente, vamos combater, e por aí em diante. Pensam lá, não, vamos assinar um acordo de paz com esta gente, não vamos entrar, vamos voltar. Mas estamos de ihram, como é que nós vamos tirar o nosso ihram se não entramos, não chegamos ao nosso objetivo, que é Mecca? Não é possível. Como é que vamos fazer o Qurban se não chegamos ao nosso objetivo, que é Mecca? Então o profeta sallallahu alaihi wasallam deu uma ordem: todos tirem ihram, tirem ihram, tirem ihram, abatam os vossos animais aqui, vamos voltar para Medina. As pessoas ficaram indiferentes. O profeta ficou indignado com essa indiferença dos sahabas. Não era comum, não era normal. O profeta bastava dizer uma palavra, os homens estavam lá, prontos, dispostos, disponíveis para cumprir com a ordem do profeta. Como é que eles não estavam se a mexer e não estavam a mexer palha nesta ordem? Ele entrou, de certo modo, desanimado na sua tenda e diz para a sua esposa, Ummu Salama: veja lá, as pessoas não estão a cumprir com a minha ordem. Então ela diz: oh, meu querido, faça uma coisa, tu vais ver que toda a gente vai cumprir. É o quê? Diz: olha, tira tu o ihram, pega tu no teu animal e abate, as pessoas quando virem vão cumprir.
Nem mais saiu, ele próprio tirou o ihram, vestiu o vestuário normal, pegou no seu animal, abateu, as pessoas viram. Toda a gente tirou o ihram e toda a gente abateu o seu animal. E aí resolveu-se este impasse de uma forma de exemplo, de modelo. Hoje, meus caros irmãos, nós exigimos que os nossos filhos sejam bons cidadãos. Ah? Não podes beber. Quando nós próprios estamos com uma garrafa de 2M na mão. Ah, que exemplo é que nós estamos a dar aos nossos filhos? Isto é só um pequeno exemplo de muitas coisas que nós queremos que a sociedade mude quando nós próprios não somos exemplo. Nós queremos que a nossa família esteja no caminho da retidão. Obrigamos os nossos filhos a fazer salat quando nós próprios não fazemos salat. Nós queremos que os nossos filhos estejam na madraça a aprender a todo momento. Não, vais lá, o chefe está a dar palestra agora. Não, vais lá porque há esta coisa, há isto, há aquilo. Quando nós não estamos lá, qual é o exemplo? Não estamos a dar exemplo nenhum. Então, meus caros irmãos, o ensinamento através do exemplo é algo que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fez, não só em termos de palavras, mas também em termos de comportamento e atitudes. Para terminar, meus caros irmãos, a mensagem de fundo é aquela com a qual nós iniciamos. É que nós, muçulmanos, crentes, temos que adotar o modelo de vida de Muhammad sallallahu alaihi wasallam como nosso próprio modelo de vida. A nossa forma de estar tem que ser em função da forma de estar do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E para isso é necessário que nós conheçamos como é que o profeta se comportou. Quando ele entrava em casa, o que é que ele fazia? Quando o profeta entrasse em sua casa, quando punha o pé, com que pé ele entrava dentro da sua casa? Com que pé ele saía da sua casa? O que é que ele pronunciava? O que é que ele recitava quando entrava em casa? Quando ele saía da sua casa? Qual é o pé com o qual o profeta entrava na casa de banho e o pé com o qual ele saía da casa de banho? Qual é a mão? Quais são os dedos com os quais ele comia? O que é que ele pronunciava antes de comer? E o que é que ele pronunciava depois de comer? O que é que o profeta sallallahu alaihi wasallam pronunciava quando ele subisse a sua montada? Hoje as nossas montadas são os nossos carros, não é? Entramos no carro. Será que entrar no carro é só entrar no carro e ir? Acabou? Não. Há um du'a que tem que ser pronunciado. Estamos a fazer este du'a ou não estamos a fazer? Quando nós vamos dormir, há um du'a que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam recitava. Quando nós acordamos, há um du'a. Quando nós sonhamos, quando despertamos do sonho, o que é que nós recitamos e o que é que nós não recitamos? É tudo isto, meus irmãos, e muito mais, que constitui toda aquela vivência do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam que nós temos que aprender e praticar nas nossas vidas e pôr em prática nas nossas vidas. É isto que é o sunnat. Quando dizem viver em conformidade com o sunnat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, é tudo isto. E se de facto nós dissemos, e todos nós diz, Muhammadur Rasulullah, se alguém vier aqui e quiser contrariar e disser mal do nome de Muhammad, nós estamos disponíveis a dar as nossas vidas por isso. Não é? Mas o que é que isso significa na essência, este Muhammadur Rasulullah, em termos práticos, em termos do nosso dia a dia? Será que de facto nós estamos a honrar esta personalidade que é Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Será? Ou as nossas práticas e as nossas atitudes e comportamentos são exatamente contrárias àquilo que ia dignificar a imagem de Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Esta reflexão, meus caros irmãos, que eu gostaria de fazer nestes poucos minutos, neste dia abençoado, e pedir a Allah subhanahu wa ta'ala que inculque em nós a verdadeira orientação do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para que nós sejamos de facto muçulmanos disponíveis sempre para pôr o nome de Allah em cima de todos os nossos interesses e o nome de Muhammad sallallahu alaihi wasallam também acima dos nossos interesses, pois esse é que é o caminho para a nossa salvação,
Como vimos, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: aquele que não seguir o meu sunnah não pertence ao meu povo. Então, se nós queremos de facto nos apresentar perante Allah como ummati de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, temos que colocar ou pôr em prática aquilo que são os seus ensinamentos e deixarmos de nos influenciar por todas as outras influências externas. Atenção, o colonialismo, quando eles escrevem nos livros que não, nós, o Vasco da Gama, saiu à procura de temperos, foi à procura de temperos na África, queria chegar à Ásia à procura de Daná, Jiru e não sei o quê, isso é uma pura mentira. Não há verdade nenhuma. Saiu da Europa, dizer que naqueles tempos, que estava à procura de Daná, Jiru, dessas coisas todas, não é verdade. A procura do caminho marítimo das Índias, a procura de temperos. Isso aí, fazer esse sacrifício. Estes colonialistas estavam à procura de o quê, meus caros irmãos? Acima de colonizar e tirar bens e riquezas destes povos todos, também estavam à procura, porque eles já tinham na Península, na Andalucia, na Península Ibérica, eles já tinham conseguido acabar com o Islã, que tinha prevalecido 800 anos a governar a Península Ibérica. Agora vamos procurá-los e vamos atacá-los nas suas próprias casas. Foi isso que eles saíram de lá e caminharam, fazendo todo este percurso, para vir dizer aos muçulmanos que não, vocês não podem. É aquilo que eles diziam para nós aqui. Você quer estar teu filho? Sim. Qual é o nome? A Muhammad. Você já viu algum engenheiro Muhammad? Você já viu algum médico Muhammad? Não. Então põe lá, António, Francisco e tal, pronto. Então o nome, não, São Francisco e tal, de Assis e tal, pronto. Então põe aqui, você fica... Ah. Para tirar as pessoas do Islã, tirar as pessoas do caminho de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eles tudo fizeram. Tudo fizeram. Não só aqui, nas Arábias, nas Índias e por todos os cantos do mundo. E depois, não, você não pode comer com a mão direita, pode, tem que comer com a mão esquerda. Não, você, casamento. Ah, casamento. Como é que você vai fazer casamento quando os noivos entrarem no salão, não tocar música da igreja? Você, não, eu sou muçulmano. Como eu... Não, aquela música não tem nada a ver com isso. Então nós, muçulmanos todos, quando temos casamento, o que fazemos? Não, temos que pegar aquela, exatamente aquela música da igreja. Bom, como é que é aquela... música da igreja, então pomos ali. Vai, não há outra música. Se tivermos que pecar, que pequemos noutra coisa. Você até... Por quê? Porque aquele colono vem te dizer a ti que não, você... E é por isso, hoje, eles fazem uma crítica muito grande. Muçulmanos são todos ignorantes, não estudaram. Por que não estudaram? Aqueles nossos velhos, nossos avós, bisavós, principalmente lá no norte. Epá, vocês sabiam, mandar o meu filho para a escola, que pela coisa, não havia escolas oficiais. As escolas que eles puseram lá nas zonas dos muçulmanos, quem são, eram o quê? Eram dirigidas pelos missionários católicos. Então, para você entrar lá, tinha todos os dias ir lá, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém e tal, aprender catequese, significava mudar de religião. E os nossos velhos, naquele tempo, diziam, não, como é que vou mandar meu filho? Aqueles outros coitados que diziam, não, é para estudar um pouco, pronto. Todos os seus filhos ficaram o quê? Cristãos. Então, eles usaram vários métodos para afastar as pessoas do Islã. Afastar as pessoas do sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoje, mais do que nunca, nós temos que perceber, alhamdulillah, essa juventude toda estudou, sabe história, sabe isso, sabe aquilo. Então é momento de voltar para o Islã e voltar para o sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abandonar esses hábitos e culturas ocidentais que não dizem nada, não têm nada a ver connosco. Que Allah nos dê hidayat, que Allah nos mostre o caminho da salvação, que Allah nos ensine de facto, não é? Qual é esse caminho que nós temos que seguir para o bem-estar nosso, das nossas famílias, acima de tudo, o nosso bem-estar no Akhira. Que esta é que é a maior preocupação, o nosso bem-estar do Akhira. Esta dunia, vamos viver 60, 70 anos, 100 anos, 200 anos, vamos viver. Mas temos um futuro lá à frente. É para esse futuro que nós também temos que nos esforçar e trabalhar. Que Allah nos perdoe e nos dê maghfirah, inshallah.